Olha, você já viu várias vezes isso aqui, potências de 10, né? 10 elevado a 0 é igual a 1. Claro, qualquer número elevado a 0 dá 1, menos o 0. 10 elevado a 1 dá 10, 10 ao quadrado é 100, 10 ao cubo é 1.000, 10 à quarta é 10.000, 10 à quinta é 100.000, 10 elevado a sexta é 1 milhão. E assim por diante, 10 elevado a nona é 1 bilhão, 10 elevado a décima é 10 bilhões. Então, essas são potências de 10. Elas são muito usadas na matemática, na engenharia, na física. Tem várias áreas de conhecimento que usam muito as potências de 10. Vamos ver aqui um exemplo de utilização de uma potência de 10. Por exemplo, calcular 3,25 vezes 10 a sexta. Como assim calcular? Já está calculado. Isso aí é um númerozinho tão simpático. 3,25 vezes 10 a sexta. É, mas eu quero um número só. Sem potência e sem nada. Sem ser assim uma multiplicação de duas partes. Então, eu vou fazer o seguinte. Isso aqui é o número decimal. Eu vou andar com a vírgula 6 casas para a direita. 3, 2, 5, já andei duas casas, ele deixou de ter vírgula, ficou inteiro, né? Já andei duas casas, já usei dois aqui, agora eu tenho ainda mais 4 casas para andar. Então eu vou botar 4 zeros. Pronto, isso aqui então vai dar quanto? 3.250.000. 3.250.000 é a mesma coisa que 3,25 vezes 10 a sexta. Então, se você encontrar um número como esse, formado por um número decimal e vezes uma potência de 10, não se assuste. É só você transformar em número dessa forma. Vai andando para a direita com a vírgula e você vai chegar uma hora que vai deixar de ser um número decimal, vai virar um número inteiro e dali para frente tudo zero. Aqui é para fazer o contrário, exprimir esse valor como uma potência de 10. 4.500 pode ser escrito de várias formas, pode ser escrito assim, 45 vezes 10 elevado ao quadrado, né? 4.500 é 45 vezes 100, então pode ser escrito assim, ó. Ele está expresso como uma potência de 10. Ou se eu quisesse, podia escrever assim, ó, 4,5 vezes 10 ao cubo, é a mesma coisa. Ou 0,45 vezes 10 à quarta. Muito bem, vamos ver agora como é que a gente calcula a potência de um número decimal. Por exemplo, 0,1 ao quadrado. Isso aqui é igual a 0,01. Por que isso? Veja bem, a gente sempre tem que elevar o número que tem aqui. Então aqui temos que fazer 1 ao quadrado, 1 ao cubo, 1 ao cubo, 25 ao cubo. Só que a gente tem que ver a questão da vírgula. Quando a gente faz uma multiplicação, como é que a gente sabe o número de casas decimais? É só você ver os números que estão sendo multiplicados, ver quantas casas decimais cada um tem, e aí a gente soma o número de casas decimais. Por exemplo, aqui é 0,1 vezes 0,1, então cada um tem uma casa decimal. Então o produto vai ter que ter duas casas decimais. Então a gente pode fazer isso aqui facilmente. O número de casas decimais do resultado vai ser igual ao número de casas decimais que tem aqui, multiplicado pelo expoente. Então aqui nós temos uma casa, vão ficar duas casas ao todo. Então o único mistério que tem ao fazermos a potência de um número decimal é ver o número de casas decimais. O número de casas decimais do resultado vai ser igual ao número de casas decimais da base vezes o expoente. Então aqui nós temos uma casa decimal, vezes 2 vão ficar duas casas decimais. Aqui temos uma casa decimal, vezes 3 vão ficar três casas decimais. 0,001. Aqui nós temos duas casas decimais, 2 vezes 3 vão ficar 6 casas decimais. Então isso aqui vai dar 0,000001, né? O resultado é 1, 1 ao cubo é 1, só que vão ficar com 6 casas decimais. Esse aqui são duas casas decimais, 2 vezes 3 vão ficar 6 casas decimais. Então a gente tem que fazer 25 ao cubo, que coisa trabalhosa. Isso aqui vai dar 15.625. Então, 15.625, só que isso vai ficar com 6 casas. Então, isso aqui vai ficar 0,015625. Vamos ver se está certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6 casas decimais.
Esse aqui é para a gente efetuar as seguintes operações com potências e dar o resultado na forma de uma única potência quando possível. Muito bem, 0,5 elevado ao quadrado. 0,5 elevado ao quadrado vai ser 25. E colocamos quantas casas decimais? Duas casas decimais, que é uma casa, vezes 2, são duas casas decimais. Então, isso aqui dá 0,25. Podemos colocar isso aqui também de uma outra forma. 0,5 é 1/2. Então, na verdade, isso aqui é uma fração que está sendo elevada a uma potência. Então, isso aqui vai dar 1 sobre 2 ao quadrado, que é igual a 1/4. Então, todas essas formas aqui são iguais a 0,25. Essa outra aqui, 100 ao quadrado. Bom, 100 é 10 ao quadrado. Isso vai ficar elevado ao quadrado. Então, como é que a gente faz isso? Potência de uma potência. A gente repete a base e multiplica os expoentes, 10 à quarta. Aqui, nós temos 100 vezes 1.000. 100 vezes 1.000 é 10 elevado à quinta. Tudo isso vai ficar elevado ao quadrado. Então, isso aqui vai dar 10 elevado à décima. Né? Multiplicamos os expoentes aqui. 10 à sexta dividido por 10 ao quadrado. Então, divisão de potências de mesma base. A gente repete a base e subtrai os expoentes. Então, isso aqui vai ficar 10 à quarta. Aqui, multiplicação de potências de mesma base. Nós repetimos a base e somamos os expoentes. 10 elevado à décima. Continuando aqui, nós temos 3 vezes 10 ao quadrado, tudo isso elevado ao cubo. Então, isso daqui é a potência de um produto, né? Então, a gente eleva o primeiro fator e eleva o segundo fator e multiplica tudo. Então, isso aqui vai ficar 3 ao cubo vezes 10 ao quadrado elevado ao cubo. Mais 10 elevado ao quadrado elevado ao cubo vai ficar 10 à sexta. Esse outro aqui seria interessante a gente primeiro fazer essa continha aqui. 0,2 vezes 0,5 vai dar 0,1. 0,1 elevado ao quadrado. Como é que a gente faz isso? 1 vezes 1 vai dar 1. E aí nós colocamos duas casas decimais, porque é uma casa vezes 2. São duas casas. Então isso aqui vai dar 0,01. 0,01 elevado à quinta. O resultado vai ser 1 e quantas casas decimais colocamos? 10 casas decimais, porque são duas casas decimais aqui, 2 vezes 5, 10. Então isso aqui vai dar 10 casas decimais. Caramba! 0,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 zeros e mais esse 1 são 10 casas decimais ao todo. Aqui nós podemos fazer primeiro essa divisão. 0,4 dividido por 0,3 é a mesma coisa que 4 dividido por 3, ou seja, 4 terços. 4 terços elevado ao quadrado. Como é que a gente eleva uma fração a um expoente? Eleva o numerador, 4 ao quadrado, e eleva o denominador, 3 ao quadrado. Se quisermos, podemos colocar aqui, isso aqui vai dar 16 sobre 9. O próximo, aqui também seria conveniente a gente fazer primeiro essa conta para depois elevar ao cubo, né? Então, 0,001 vezes 100, multiplicando por 100, isso aqui vai fazer com que essa vírgula ande para a direita. Quantas casas? Duas casas, porque aqui são dois zeros. Então, essa vírgula vai andar uma casa, duas casas. Vai ficar 0,1. Então, ficou 0,1 ao cubo. 0,1 ao cubo, isso aqui vai dar 1 com quantas casas decimais? 3 casas decimais. 0,001. Está aqui então o resultado. Ah, isso aqui é um tipo de questão muito interessante. Qual é a relação que existe entre potência e divisibilidade? Olha, podem aparecer problemas assim. Calcule o resto da divisão por 9 de 13 ao quadrado. Olha, como o número é pequeno, a gente pode fazer isso aqui sem nem pensar em propriedades especiais. Podemos fazer 169
que é 3 ao quadrado, e aí calcular o resto da divisão por 9 disso aqui. Vamos dividir e ver qual é o resto da divisão por 9. 16 dividido por 9, isso aqui vai dar 1, resto 7, 79 por 9 vai dar 8 e resto 7. Então, o resto da divisão por 9 disso aqui é 7. Agora, é difícil quando nós temos números grandes. Olha só, vai elevar esse número todo aqui ao quadrado para depois dividir por 9? Dividir por 9 dá problema. O problema é elevar tudo isso aqui ao quadrado. Vai ser um trabalho muito grande. Então, quando a gente tem que fazer esse tipo de problema, a gente faz o seguinte, a gente pode trabalhar somente com os restos. Por exemplo, 3.472. Qual é o resto da divisão por 9? Resto da divisão por 9, você soma os algarismos e vê o resto da divisão por 9. Somando isso aqui, vai dar 7 mais 2, 9, eu não preciso colocar. 3 mais 4, 7. Então, esse número 3.472, ele deixa resto 7 ao ser dividido por 9. Como nós fazemos agora ele ao quadrado, 7 ao quadrado, 49, ele vai dar qual resto na divisão por 9? Vai deixar resto 4. Então, nós encontramos o resto da divisão de 3.472 ao quadrado por 9 sem fazer essa conta, só trabalhando com os restos. Olha esse outro aqui, esse outro vai dar um pouquinho de trabalho também. 13 elevado à 20ª potência, nem pense em fazer essa conta aqui, vai dar um número muito grande. Nem a calculadora consegue fazer, porque ela não tem número de dígitos suficiente para representar esse número aqui, é um número muito grande. Então, nós vamos fazer o seguinte, vamos trabalhar somente com os restos. O problema não pergunta quanto vale isso, ele quer saber somente o resto da divisão por 9. Então, veja bem. Vou pegar o 13. 13 deixa qual resto quando é dividido por 9? Resto, 1 mais 3, resto 4. Agora eu vou fazer 4 elevado a 20. Ah, na verdade, eu não preciso fazer 4 elevado a 20, que 4 elevado a 20 também é uma conta danada de grande. Eu vou fazer o seguinte. 4 elevado a 1 deixa qual resto ao ser dividido por 9? Deixa resto 4. E 4 ao quadrado? 4 ao quadrado é 16, né? É 16. O resto que ele vai deixar ao ser dividido por 9 vai ser 7. E 4 ao cubo? Ó, 4 ao cubo é 64. 64 deixa qual resto na divisão por 9? Resto 1. Agora vamos ver aqui. 4 à quarta. 4 elevado à quarta vai dar 256. 256 vai deixar qual resto na divisão por 9? Isso aqui vai dar 5 mais 6, 11. 11 mais 2, 13. 13, 1 mais 3, 4. Então, olha só o que aconteceu. Aqui deu o resto 4. Aí depois deu 7, deu 1. Aqui deu o resto 4 de novo. Quando a gente for fazer 4 elevado à quinta, não vou nem colocar aqui quanto vai dar isso. Bom, vai dar 1024. 1024 vai deixar qual resto? 4 mais 2, 6 mais 1, 7. Ó, 4, 7, 1. 4, 7, 1. Vai repetindo. Então, esse 4, 7, 1 vai se repetindo. Então, quando a gente pega um número e vai elevando ele a várias potências crescentes, os restos da divisão por um certo número, no caso 9, eles vão se repetindo. Então, no caso aqui, vai repetir de 3 em 3. Então, o resto por 1 vai ser 4. O resto por de 2 elevado à quarta também vai ser. Então, o que eu tenho que fazer é pegar esse expoente aqui, dividido por 3, e pego o resto. 20 dividido por 3, isso aqui vai dar resto 2. Então, isso aqui seria, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá vendo? 2, você pegou o segundo. Então, o resto de 13 elevado a 20 vai ser esse mesmo resto aqui, ó, 7. Resto 7. E se você tivesse aqui um número enorme ao invés de 13, e um número enorme ao invés de 20, você ia fazer a mesma coisa.